Bom, uma comissão da verdade, ela se insere um pouco numa lógica, num arcabouço, digamos assim, conceitual, que se chama justiça de transição. Esse arcabouço, ele começa a ser construído, sobretudo, ao final da Segunda Guerra Mundial. Então, naquele momento, por exemplo, que judiciário poderia julgar todos os envolvidos no Holocausto? Ou que estrutura daria conta de cuidar das vítimas, por exemplo, né? Eram milhões de vítimas. Conceitos utilizados pela lei que criou a comissão são conceitos desse direito internacional. Quando fala de graves violações, não existe graves violações no direito brasileiro. A Comissão Nacional da Verdade, ela surge de uma demanda, sobretudo, dos familiares e dos desaparecidos políticos, e também dos ex-presos políticos do Brasil. Não foi um processo de um dia para outro. Foi recomendada pelo PNDH3, Plano Nacional de Direitos Humanos 3, e aí foi encaminhado ao Congresso um projeto de lei para criar uma comissão da verdade. E o Congresso Nacional, a partir de um projeto do presidente Lula, aprovou uma lei que foi sancionada pela presidenta Dilma Rousseff em 2011, e em 2012 foi instalada a comissão. Os sete brasileiros que aqui estão e que integrarão a Comissão da Verdade não fui movida por critérios pessoais nem por avaliações subjetivas. E, acima de tudo, capazes de entender a dimensão do trabalho que vão executar. Com qual finalidade? Né? A busca da verdade histórica, da memória, a promoção da memória social e a reconciliação nacional. E isto por meio de que tipo de atividade? A produção de investigações para apurar graves violações de direitos humanos, os fatos relacionados a essas graves violações, as circunstâncias, as estruturas, instituições, locais, autoria, de tal maneira que se pudesse, então, ter um quadro bastante abrangente de tudo o que houve, né, de principal em termos de graves violações de direitos humanos entre 1946 e 1988. Se é uma comissão da verdade, é uma comissão da verdade histórica brasileira. Jânio decide se aproximar por conta de uma missão chinesa que havia visitado Cuba, estava em Cuba em abril de 61. Então ele pede ao embaixador dele lá que faça o convite para que essa missão viesse ao Brasil antes de voltar à China. E a missão vem ao Brasil, era liderada por Nan Han Shen. O Jânio criou uma figura que ele chamava de política externa independente, a PEI. Ele queria fugir um pouco daquele alinhamento apenas com os Estados Unidos. Ali surge o convite ao governo brasileiro que enviasse uma missão comercial à China. É uma forma de se aproximar e tal. Brizola convence João Goulart que aceitasse aquilo. E então João Goulart aceita, né, o
convite. Ele desembarca na China, se eu não me engano, no dia 10 de agosto. Ele fica aí uns 14 dias na China. Tem dois encontros com Mao Tse-Tung. Ele tinha a autoridade de fazer um acordo interbancário, né? Era o Banco do Brasil com o Banco Popular da China. Tornando o Banco do Brasil, inclusive, uma coisa curiosa, né? A primeira empresa brasileira a ter oficialmente relação com a China comunista. Um mercado promissor, né? Eram 700 milhões de chineses naquela ocasião. Imagine só o Brasil ter o mercado chinês para colocar os seus produtos. Que maravilha seria. O governo chinês pede a João Goulart que, se era possível, fazer aqui, instalar uma agência da Xinhua no Brasil, e João Goulart aceita. Quando o Zhang renuncia, o país mergulha num caos enorme, porque quem tinha que assumir era o vice-presidente da República, João Goulart. Estava na China, teve que voltar no Brasil. João Goulart completaria o mandato de Jânio Quadros até 65, quando haveria nova eleição presidencial no Brasil. E a direita fechou o cerco, que não queria que João Goulart assumisse como vice-presidente da República. Foram criadas condições de instabilidade no país, apesar do Grisola ter resistido lá no Rio Grande do Sul, chamada cadeia da legalidade, posto à Polícia Militar, que não era Polícia Militar, era Brigada do Rio Grande do Sul, em armas, né? E foram feitas tratativas que João Goulart só poderia assumir se aceitasse o parlamentarismo. Foi aprovada às pressas a emenda parlamentarista. E então João Goulart pôde tomar posse como presidente do regime parlamentarista. João Goulart assume. E o clima de golpe estava instalado no Brasil. Desde esse momento, 7 de setembro de 61, houve uma série de ações do governo norte-americano para tornar Goulart um sucessor fraco, um eleitor fraco de seu sucessor. A vertente mais à direita, que começa a jogar a história de perigo de comunismo, que na verdade é um recurso ideológico para mobilizar pessoas a seu favor. Fomos contaminados no pré-golpe de 64 pelo medo do comunismo. Não eram propostas que nos levariam ao socialismo, nos levariam um capitalismo mais democrático. Reforma da universidade, reforma bancária, reforma habitacional, e a mais conhecida, mais falada na época, era a reforma agrária. A reforma agrária que João Goulart sonhou era algo muito simples. Era para se pegar nas rodovias do nosso país, destinar 10 quilômetros de um lado e 10 quilômetros de um outro, para que as famílias pudessem, principalmente na região sudeste, produzir, facilmente escoar a produção. Essas propostas do governo de reformas estruturais geravam muita polêmica na sociedade e o Congresso se mostrava distante da possibilidade de aprová-las. Senhoras e senhores, os estúdios da Rádio Nacional do Rio de Janeiro. Já temos aqui ao nosso lado, além de integrantes do Comando dos Trabalhadores Intelectuais, o presidente da União Nacional dos Estudantes, José Serra. Eu trago a esta hora da madrugada a palavra de ordem pela legalidade democrática, pelas liberdades democráticas, pela continuidade das medidas populares do presidente da República e pela mobilização contra o golpe da direita que hoje já se manifesta no país. E houve o golpe, que para nós foi nós escutamos na vitrola, pelo rádio, em voz baixa, num clima de muita tristeza. Apesar de haver o medo do comunismo.
E na virada do dia, primeiro do dia 2, já na madrugada do dia 2, por volta de 2 da manhã, o presidente do Congresso Nacional, o senador Auro de Moura Andrade, convoca uma reunião às pressas. O senhor presidente da República deixou a sede do governo. Abandonou o governo. Assim sendo, declaro vaga a presidência da República. Nessa reunião, na madrugada, o Congresso Nacional declarou a vacância do cargo de presidente da República, ainda com João Goulart em território nacional. E essa decisão foi revogada numa decisão histórica do Congresso agora, apoiando uma resolução dos senadores Randolfo Rodrigues e Pedro Simão. Esse momento, dessa data, vai entrar na biografia do Brasil e vai reconstruir uma grande verdade. O que o Congresso Nacional fez foi reconhecer a importância do mandato presidencial do presidente João Goulart e virar uma página triste da história nacional. Naquele dia, não estava vaga a presidência, que o presidente João Goulart estava em Porto Alegre tentando se articular para resistir ao golpe. E o Congresso, naquela noite vergonhosa de 64, chancelou e deu a cobertura legal parlamentar para o golpe. Uma das etapas fundamentais para o sucesso do golpe, que foi essa, foi levada a cabo por civis. Foi a coisa mais terrível. Você imagina o que eles prenderam de gente, o que eles barbarizaram de gente. O estádio Caio Martins, em Niterói, por exemplo, já na primeira semana do golpe militar, ele serviu para a prisão de mais de 1000 pessoas. Casos históricos como o navio Raul Soares, que ficou atracado no Porto de Santos, com centenas e centenas de presos. Nas ruas, eles fretavam ônibus, prendiam gente nas fábricas, de dúzia. O caso exemplar que a Comissão da Verdade pesquisou, trabalhou, foi o caso dos chineses, dos 9 cidadãos chineses que vieram aqui para o Brasil entre 61 e 64, né, para instalar aqui uma missão comercial, que tinha sido negociada a pedido do Jânio Quadros. Sou uma das 9 vítimas chinesas. Fui ao Brasil em dezembro de 1961. Como assistente de correspondente de agência Xinhua. Depois vieram quatro outros chineses que chegaram aqui em junho de 1963, que eles vinham para montar a exposição comercial, que também havia sido, essa exposição comercial havia sido acordada com durante a visita do Zhang à China. Tudo que fazíamos estava conforme a lei do Brasil. Mas tudo mudou no dia 3 de abril de 1964. Três chineses que chegaram por último, eles tinham como objetivo comprar algodão. Eles chegaram em janeiro de 64. O policial apontava com armas e gritavam: recebemos a ordem para aqui, fuzilá-los imediatamente. Eles foram presos logo no início, né, no alvorecer da ditadura militar, logo nos primeiros dias, foram presos no dia 3, e foram torturados. Policiais cerraram-me sozinho numa câmara de tortura, torturando e me obrigando a confessar. Eles foram presos por civis, por policiais da polícia política de Carlos Lacerda, e a tortura foi feita toda dentro do DOPS, né? Era uma ditadura civil-militar. O Carlos Lacerda, em seguida à prisão deles, ele correu para a televisão para dar entrevista coletiva, para a TV, para os jornais,
falando, olha só, o perigo mora aqui ao lado do Palácio Guanabara. Quando a gente diz que o comunismo está se instalando no Brasil, isso não é uma figura de linguagem, aqui está a prova. O governo militar acha, naquele primeiro momento, que é bom. Aquilo justifica o golpe, né? Justifica a instalação do novo regime. Ali está a prova de que havia, sim, a possibilidade de ter uma revolução comunista da linha chinesa, que era mais radical. A China, evidentemente, começou o movimento para a libertação de seus compatriotas. Dos 9, só um não era casado, o mais novinho deles, que era bastante novinho, tinha 20 e poucos anos. As esposas dos outros 8, né, vieram, na verdade vieram 7 primeiro. Veio um grupo e depois veio outro grupo. Elas vieram visitá-los, mas uma confusão para elas conseguirem vir também, a dificuldade para obter o visto, para poder entrar e poder visitá-los. De cerca de 90 países no mundo inteiro, protestaram, mandaram cartas oficiais. E nesse aspecto é muito importante a relevância da mídia internacional. Você vê nitidamente como a imprensa vai mudando a sua visão do caso. Devido à oposição da população brasileira, é a justa solidariedade da opinião pública internacional, é, sobretudo, a defesa enérgica do Dr. Sobral Pinto. O Antônio Calado tem um artigo que ele escreveu no Jornal do Brasil, que é lindo, eu sempre cito, que ele diz que enquanto não se resolve esse imbróglio, Sobral Pinto não dorme e não deixa a nação dormir. Desde o dia 4 de setembro de 1964, foram feitos 7 julgamentos abertos durante 6 meses. Foi um processo em que a hipocrisia, a mentira, a violência ficou muito claro, e quem denunciou isso de uma forma muito forte foi o advogado dos chineses, foi o Sobral Pinto, né, que é um advogado paradigma da ética para a advocacia brasileira. E ele chegou a ser criticado várias vezes pela paixão com que ele estava defendendo os chineses, mas, na verdade, era uma paixão que ele tinha pela própria justiça, né? O julgamento acontece no dia 21 de dezembro, e são 2 dias de julgamento, e são condenados a 10 anos por subversão. A The Economist publica uma matéria achando que aquela pena poderia ter sido exagerada, e então se decide pela expulsão pura e simples dos chineses. O decreto é publicado em março, 4 de março, os chineses são expulsos no dia 17 de abril. Por que esses chineses foram torturados, presos e expulsos do país? Porque interessava aos militares que o Brasil rompesse relações com a China? Demorou. Mais antes tarde que nunca, né? Primeira visita de um presidente brasileiro à China em 84, o João Figueiredo. O Wang Qing foi um dos articuladores também, pelo lado chinês. Então há um jantar e tal, e entre os diplomatas. E aí um diplomata pergunta ao Wang Qing: o senhor já esteve no Brasil? E ele diz: sim, eu estive no Brasil 1 ano. Ah, então o senhor conhece muito bem. Não, esse 1 ano eu fiquei preso. Foi a prisão dos chineses, a tortura, etc., que fez o Sobral romper com a ditadura militar, como ele viu. A enorme quantidade de inverdades, de mentiras, toda a injustiça cometida, ele rompeu ali com o governo militar. E
Inclusive passou, se tornou um grande defensor de presos políticos, né? A categoria mais punida pela ditadura de 64 são os próprios militares. São milhares de marinheiros, soldados, não é? Tanto do exército como da aeronáutica, oficiais, que terminaram presos, mandado para casa, reformado antes de concluir seu período, não é? de serviço, enfim. Qualquer militar, após o golpe, que dissesse que era contra o golpe, que era janguista, que era simpatizante do Jango, ou do Leonel Brizola, ou do Darcy Ribeiro, infelizmente, os próprios colegas do quartel denunciavam aos oficiais, porque eram ordem dos próprios oficiais, eles colocavam seu nome na lista e nas relações deles, e a partir dali você ficava rotulado como sendo um inimigo da nação. A delação era uma coisa prioritária para eles, quer dizer, se eu quisesse te sacanear, falava, olha, esse cara aí é terrorista, aí eles iam te pegar, independente de qualquer outra análise. E aí, bastava que o ditador ou alguém, muito menos que o ditador, considerasse você ou eu um subversivo para a gente sofrer o que fosse possível, o que eles conseguissem. Da questão de ouvir os dois lados, eu tenho uma opinião muito nítida e sempre declarada em palestras, entrevistas, que é a seguinte. O lado legalista, né? O lado que enfrentou o golpe militar e civil de um jeito ou de outro, só pelo fato de ter se colocado contra e ter agido de um modo ou de outro, repito, esse lado já foi punido de diversa forma. Já foi exilado, já foi torturado, já foi morto. Não pode nem estar aqui para dar um... Né, quantos companheiros foram assassinados, foram exilados, perseguidos, como no nosso caso, durante 21 anos. Durante 21 anos, a lei do sadismo prevaleceu. E esse sadismo tem que se saber, porque não adianta nós ficarmos chorando os nossos companheiros, nossos irmãos. Nós queremos saber quem os torturou, quem os matou, quem ocultou seus cadáveres. Os militares e civis que se tornaram vitoriosos naquele momento entenderam que deveriam institucionalizar o que eles chamavam de Revolução de 64, criando regras e estabelecendo procedimentos, sobretudo no que diz respeito à punição dos que eles julgavam subversivos, comunistas e enfim. E para isso lançaram um ato institucional. Os militares suprimiam as liberdades individuais, os direitos individuais, caçavam mandatos, aposentavam professores, caçavam os direitos políticos por 10 anos de cidadãos que exerciam profissões particulares. O AI-1 abriu a temporada de punições, que vai até junho de 64. E por pressão da linha dura, eles conseguem um novo ato, justamente o ato institucional número 2, que reabre a temporada de punições. De 66 a 68, foi um período de intensa atividade em todo o Brasil e enfraquecimento do regime. Né? Os militares estavam muito desmoralizados, muito desgastados, e houve um enorme enfrentamento popular de novas gerações. Com base naquela agitação estudantil que houve em 68, para demandar um novo ato institucional, que é o famoso ato institucional número 5, esse então já foi decretado sem prazo para aplicação de punições, poderiam ser aplicadas indefinidamente.
Aí o bicho pegou, aí o bicho pegou. Aí todos os direitos individuais, habeas corpus, tudo foi suspenso. E isso dificultou muito o nosso trabalho como advogados, porque nós não tínhamos mais esta ferramenta poderosa, importante. Toda espécie de dificuldade eles arranjavam para impedir da gente ter contato com preso. Se eles te pegavam na rua, caminhando lá, eles te levavam embora sem documento. E mesmo com documento, era perigoso de madrugada você ficar duas noites lá na prisão. O DOI CODE funcionava para prender as pessoas, torturava as pessoas. O objetivo da tortura é esse. É você entra direto, pau de arara, choque elétrico, pressão, nudez. Uma sessão de tortura é algo medieval. Você não imagina o que, que é. Foi um período extremamente difícil. Agora, o primeiro passo de violência não foi dado pela resistência, foi por eles. Na base do Galeão, eles recebiam presos levados para lá por eles mesmos ou sequestrados, entravam encapuzados no quartel. Nós éramos extremamente proibidos de passar até na porta, até na calçada do dito presídio que funcionava lá dentro. Não poderíamos fazer perguntas sobre nada. Esses presos que entravam, nós não podíamos perguntar quem era, nem para onde iam, nem para onde não iam. Muitos entravam na mala dos carros, muitos entravam levados pelas viaturas da PE, outros entravam levados pela viatura da Marinha e os levados pelos carros da Aeronáutica. A dona Dilma Rousseff foi presa e foi torturada durante 22 dias, barbaramente, no DOI CODE da Rua Vitória, o banco que virou DOI CODE. Ela é uma testemunha viva desse período tenebroso da história brasileira. Ela diz: fui torturada, levei pau de arara, sangrei. É um depoimento comovedor. Uma presa política chilena que foi torturada e presa pelo Pinochet em 76 e virou presidente no ano 2000, chamada Michelle Bachelet, tem uma frase que eu gosto muito, dizendo o seguinte: só as feridas lavadas cicatrizam. Nós passamos por um momento muito triste, muito ruim, muitas injustiças. A ditadura sempre é ruim. A ditadura militar tem uma tendência de ser pior, né? O Estado brasileiro é responsável pela violência praticada contra essas milhares de pessoas que foram mortas, que foram torturadas, que tiveram seus direitos cassados, que foram violentados pela censura. Um dos maiores inimigos de qualquer sistema autoritário é sempre o jornalista, porque tem a mania de contar coisas que não são agradáveis ao poder. Censuravam tudo, assim, bobagens, censuravam o que tinham que censurar, censuravam o que não tinham que censurar, viam coisas onde não tinha. As ditaduras, elas sempre se envergonham muito do que fazem. Então, elas censuram, mas não querem deixar isso explícito. Parece que o ponteio, eles achavam que era metralhadora, o ponteio, pontear e tal. Parece que quase eles censuraram a música por causa disso. Quando nós fizemos uma música, A Tonga da Mironga, do Cabuleté, que era exatamente a vontade de mandar tudo para aquele lugar, e não podia, né? Seria preso, né? Simplesmente. Então, nós mandamos o delator: você que ouve e não fala, você que olha e não vê, eu vou lhe dar uma pala, você vai ter que viver na tonga da mironga do Cabuleté. Você que ouve e não fala, você que olha e não vê, eu vou lhe dar uma pala, você vai ter que viver. A sociedade brasileira comportava-se como se
catatônica. O certo era errado, o errado era certo. Você denunciar era errado, você aceitar era certo. Ninguém viu nada, ninguém sabe nada, todos olhavam para o outro lado. O que o Chico sofreu com Roda Viva, né? No Oficina, o Rei da Vela. Nossa, foram terríveis as posições deles. Eles entravam em teatros, batiam em atores. Foi uma situação muito, muito complicada naquela época. E pior era o medo dos amigos sumirem, né? Sumirem mesmo. Sumirem e não voltar mais. A ditadura impediu a cultura, impediu o cinema, impediu pesquisa. Ele pediu muita coisa. Foi uma coisa muito complicada. Os artistas saíram, o Chico foi para Roma, me chamou para ir com ele lá. Fiquei com ele uns 10 meses, mais ou menos, ali, trabalhando. O Caetano e o Gil foram para Londres. O Vandré se perdeu no mundo, também saiu daqui. Quando eu voltei ao Brasil, já em 70, eu conheci o Vinícius. O Vinícius me chamou, porque teve um disco lá com o Chico. E o Vinícius não trabalhava aqui. O Vinícius estava totalmente aposentado nessa época. A música brasileira tinha acabado. A bossa nova não existia. Era um ermo aqui o Brasil. E ao mesmo tempo, a população tinha vontade de ouvir música brasileira de novo. E ninguém sabia disso. Quando eu comecei a trabalhar com o Vinícius, ele me convidou para ir trabalhar na Argentina. Em Buenos Aires, porque era impossível Vinícius de Moraes fazer alguma coisa no Brasil. O Tenorinho era o pianista, Toquinho e Vinícius, que foram fazer um show na Argentina, exatamente 5 dias antes do golpe de 24 de março de 76. Isabelita, ainda presidente, foi derrubada no dia 24 pelo golpe do Videla, ele estava em Buenos Aires fazendo um show. E tinham acabado de matar um general com uma suposta batida policial, que não eram os policiais. Então o clima estava muito pesado mesmo. E o Tenorinho, num certo momento, na noite, no dia 18, me parece, ele sai do hotel Normandie, no centro de Buenos Aires. Aí, a umas 7 da manhã, mais ou menos, a namorada dele nos acordou e estávamos todos no hotel, junto com ele, e falou, olha, o Tenório não voltou. Ele saiu às 4 horas da manhã, mais ou menos, para comprar alguma coisa, um cigarro, algum negócio, e não voltou ainda. E ele era barbudo, estava lá com uma jaqueta de couro e tal. E naquele momento, havia uma espécie de um arrastão de vários setores do exército argentino, Marinha, Polícia Federal, naquela região. E ele tinha um chamado modelito de subversivo, né? Barbudo, cabeludo e tal, artista. E aí, na hora, ele é preso supostamente como se fosse um militante da oposição argentina. Foi um momento muito ruim, que ele estava no lugar errado, na hora errada. O Vinícius e o Toquinho acabaram ficando lá, não voltaram para o Brasil para tentar ver o que é que aconteceu. E Vinícius tentou, com toda a influência dele, fizemos o possível. E a impotência era muito grande nas circunstâncias daquele momento. A Mercedes Sosa, grande cantora, junto com outros artistas intelectuais, fez manifestos, protestos públicos, exigindo informações e nada, nunca mais se ouviu falar do Tenorinho. Enfim, aí depois começou a emergir a verdade triste e cruel, né? Desses anos negros da Argentina. Ele foi preso por uma equipe da Marinha, foi levado para um quartel da polícia ali perto, e de lá ele foi levado para a ESMA, que vem a ser a Escola de Mecânica da Armada, que é o centro mais emblemático da crueldade e da violência da ditadura argentina. Na ESMA passaram 5 mil presos, só 500 sobreviveram. Os outros todos
sumiram lá dentro. Tenorinho é um deles. No caso desaparecidos, dos mortos, na Operação Condor, desaparecidos, brasileiros que morreram no exterior, estrangeiros que morreram no Brasil, nós também fizemos um levantamento rigoroso de casos, dos casos que nós temos conhecimento até agora, e descrevemos esses casos no capítulo dedicado à Operação Condor. Tenorinho, conforme depoimentos de um ex-torturador argentino que morava aqui no Brasil, Cláudio Vallejo, que foi ouvido pela Comissão da Verdade, ele confessou que ele levou o Tenorinho para a ESMA. A Operação Condor está muito bem documentada em relação aos países hispânicos da América Latina. Era uma ligação que havia Argentina, Chile, Uruguai, Brasil, e que trocavam experiências e trocavam, e operacionalmente, no sentido de prisões e o envio das pessoas presas de um país para outro. Foi criada formalmente em novembro de 75, numa reunião no Chile, convocada pelo coronel Manuel Contreras, chefe da DINA, a Direção Nacional de Informações, que era o órgão repressivo do governo Pinochet, e foi a tentativa de dar um certo método para uma prática que já acontecia muitos anos antes. Essa operação usou uma tecnologia muito avançada, porque era uma operação que reclamava um sistema de comunicação muito moderno, muito aperfeiçoado. Isso, por exemplo, foi doado pela CIA. Portanto, a CIA sabia, não tinha envolvimento direto, mas ela monitorava todos os contatos e as comunicações entre as ditaduras. Foi nessa função de monitorar, de ajudar, de instalar esse sistema e de monitorar, inclusive, que os Estados Unidos puderam acompanhar o tempo todo o que acontecia nesses países. O presidente João Goulart, ele foi monitorado dia a dia durante os 12 anos que ele ficou no exílio, até a sua morte. A comissão identificou que esse caso não poderia ficar sempre envolto pela dúvida do que teria acontecido com João Goulart, se realmente ele tinha sido assassinado ou não. Ainda quando, no governo do presidente Lula, que nós pedimos à presidente Dilma, ela era ministra da Casa Civil, nós, como Instituto Presidente João Goulart, solicitamos, ela nos entregou, as primeiras liberações dos documentos secretos. Apareceram lá fotografias dos agentes do SNI dentro do aniversário de meu pai no exílio. E a comissão, então, fez uma investigação sobre o monitoramento havido em relação a Jango, e foi um monitoramento realmente praticado no âmbito dessa operação Condor. Eu nunca me esqueço, estive no Uruguai e conheci o João Goulart. Conheci até bem, fiquei lá um mês, eu encontrava com ele quase todo dia. Eu chamava ele de presidente, né, o tempo inteiro. Ele era muito solitário, assim. O que fizeram com o Jango foi de uma crueldade. O homem foi obrigado a ir ao ostracismo, a viver no ostracismo. O homem sofreu de uma solidão atroz. Está bem caracterizado que havia o projeto de eliminá-lo, porque o João Goulart representava uma ameaça muito forte ao domínio, ao predomínio, à continuidade do sistema militar ou à continuidade de uma democracia autoritária. E a comissão, na verdade, mexeu com isso. Ela mexeu com uma história que o Brasil não queria mexer. E talvez, assim, eu acho que o principal ícone dessa história
E isso também a gente tem que cumprimentar o governo da presidente Dilma. Para mim foi o presidente João Goulart. No dia que os restos mortais do presidente João Goulart voltaram a Brasília, as três forças estavam lá. Do ponto de vista simbólico, aquela cerimônia de homenagear um chefe de Estado que durante 50 anos, 49 anos na verdade, foi excluído da história do nosso país, já foi um passo muito grande para a democracia. Nós solicitamos, através do Instituto Presidente João Goulart, que o Estado brasileiro, como Estado, né, e nós, não nós como família, investigasse, né, a morte de seu ex-presidente. Essas amostras serão analisadas, em primeiro lugar, com excelência técnica pelo governo brasileiro, com os peritos da Argentina, do Uruguai e de Cuba, que a família sugeriu, com o Comitê Internacional da Cruz Vermelha, que participa também conosco. Nós estamos trabalhando com informações sobre ele ter sido ou não intoxicado. Pode ser um veneno, pode ser uma alteração medicamentosa, pode ser uma retirada. Não se sabe exatamente. Determinados tipos de substâncias produzem determinadas reações pouco antes da nossa morte ou na nossa morte. Então, com essas informações, a gente pode fazer um direcionamento. As primeiras informações de que poderia haver alguma dúvida a respeito da morte dele surgiram em 1980, em plena ditadura ainda, né? Governo Figueiredo. Então, são perguntas, hesitações naturais de um processo, de um processo complexo. Perguntas desde identificação até questões de motivações da morte. É natural que o coração não esteja mais disponível para examinarmos. Portanto, não há como confirmarmos a morte natural por infarto do miocárdio. Por outro lado, no aspecto de morte violenta, envenenamento, não foram encontradas as substâncias indagadas aos peritos pela Secretaria de Direitos Humanos se elas poderiam ter causado a morte de Jango. Estas substâncias não foram encontradas. O Jango era cardíaco, né? Se você tira o remédio do cardíaco, que é obrigatoriamente diário, tem que ser ministrado diariamente, em 3 dias ele morre. É só tirar. Não precisa envenenar, é só tirar. Agora, daí não se tem prova disso, né? Examinando apenas os restos mortais disponíveis, não temos elementos probatórios para confirmar ou negar que essa morte tenha derivado de infarto do miocárdio. A obrigação da família não cessa aqui, num laudo inconclusivo. Nós vamos continuar, nós temos esperança de que novos documentos possam ser liberados pelo Departamento de Estado. Independente do resultado da exumação, de ter se comprovado ou não o envenenamento do presidente João Goulart, o Brasil tem a responsabilidade de exaurir, não é, todos os esforços para que não fique dúvida sobre aquilo que o Brasil precisa reconstruir da sua história na luta pela liberdade. O laudo traz resposta a inúmeras dúvidas que as investigações até então têm tido relativamente ao evento morte e inumação de Jango. Hoje nós estamos aqui concluindo um primeiro passo desta grande caminhada, que é averiguar toda esta possibilidade de que a morte do presidente João Goulart tenha sido provocada. A exumação do presidente João Goulart, no final de 2013, ela pode ser considerada a exumação do regime ditatorial, a exumação da ditadura. Eu sou um sobrevivente dela. Eu tenho um bando de amigos, quer dizer, boa parte da minha geração fez faculdade comigo, esteve no doicote. Ou se não teve no doicote, teve em outra prisão, teve no quartel da Marinha, teve na Ilha das Flores. Uma parte foi para o exílio. Outra parte foi banida. Outra parte foi morta. E outra parte está desaparecida.
E eu acho que a Comissão Nacional da Verdade, ela teve este papel. E mais ainda, ela teve a capacidade de se multiplicar. Então foram criadas comissões da verdade pelo Brasil inteiro. Nos estados, municípios, universidades, sindicatos, entidades, como ordens de advogados. É preciso lembrar que a ditadura militar, ela prejudicou a vida de todos os brasileiros, e não apenas aqueles que participaram da luta armada, não apenas os que foram da esquerda. Mostrar para esses brasileiros e brasileiras que o seu pai, o seu avô, as pessoas mais velhas, mesmo aqueles que não tinham nada a ver com a política, que não eram da luta armada, que não eram da esquerda, eles também foram prejudicados. E quando a gente escuta alguém falar, às vezes as pessoas mais velhas dizem que na época da ditadura era melhor, isso me causa assim um... até é difícil falar, mas assim, isso dá muita dor pensar. É um período da história do Brasil que tem que ser conhecida, discutida, né? E entrar nos livros didáticos. É um legado de reconstituição, de memória e de justiça. Então a Comissão da Verdade, ela teve um papel no nosso país e tem uma força, porque foi a primeira vez no Estado brasileiro que se criou um órgão capaz de investigar por um período curto de tempo, determinado, com objetivo específico, os crimes cometidos pela elite. Isso não é pouca coisa. Do ponto de vista histórico no nosso país, é um dado muito relevante, único até hoje. Quando você faz a Comissão da Verdade, você não pega só as atrocidades, você pega a organização do Estado brasileiro, a organização do poder. Como é que o golpe foi bolado, gerado, quem deu o golpe, quem usufruiu do golpe e quais as estruturas de poder que foram geradas a partir do golpe. Nos 50 anos do golpe, quando o assunto veio à tona, abriu um espaço maior para isso. Permitiu que suas páginas, né? Porque o temor da mídia também é que se investigando vai se descobrir o papel delas também, né? Que elas querem manter fechado. Mas isso, ela teve que abrir um pouco, porque o tema veio à tona. Então, isso, porque antes, se eu falar em tortura, em anistia, em luta armada, era coisa de gueto, de gente de esquerda. Né? Hoje, nós conseguimos abrir esse espaço aí. A Rede Globo, por exemplo, a partir de um certo momento, preferiu se situar dentro de uma visão de civilização, de democracia, que a levou, que a conduziu a fazer uma autocrítica em relação ao passado. É importante, inclusive, como exemplo para outras empresas, para outras corporações, porque é importante que, diante dessas autocríticas havidas, nós que temos uma posição crítica em relação ao passado, recebamos com muito contentamento e louvando iniciativas como essas, e não entendendo, né, que ou é tarde ou é falso. Não é o caso. Porque quais são os três pilares que a ditadura deixou? O poder da mídia, o poder econômico, para financiar os processos políticos, as eleições e decidir quem são os governantes, e o poder militar. Por isso, nós recomendamos, né, que haja o reconhecimento pelas Forças Armadas, né, da conduta que tiveram ao dar causa a essas graves violações de direitos humanos. Recomendamos que haja a responsabilização criminal, civil e administrativa que deram causa a essas graves violações. E, a partir daí, adotamos uma série de recomendações voltadas a quê? A tornar as Forças Armadas mais sintonizadas com o Estado de Direito Democrático. Então propomos a reforma dos currículos das academias militares, né, para melhorar o sistema
de segurança pública, porque nós avaliamos que o fato de que nunca se condenou essas graves violações de maneira explícita fez com que elas perseverassem. E ver até que grau isso foi uma doença dessas pessoas. Será que essas pessoas estão no poder ainda? Estão na polícia ainda? Será que existem torturadores até hoje? Será que essa doença existe ainda? Existe. A gente sabe que sim. Por isso que tem aquele grande filósofo brasileiro que diz: nós sobrevivemos ao pau de arara, mas o pau de arara também sobreviveu. Hoje se tortura muito no Brasil. Não por razão política, né? Mas como uma prática comum na segurança pública. Então, nós focamos uma série de recomendações sobre a atividade policial. A população tem mais medo de polícia do que de bandido. E se os militares não vierem a público assumirem o erro passado, eles vão ter sobre eles sempre a ideia de que eles compactuam com isso e que poderiam, em situação igual, fazer a mesma coisa. Isso é muito ruim. Isso é uma nódoa, uma mancha que pesa sobre as corporações. Então, é uma hora de limpar o passado e de rever o presente. Porque muita coisa está acontecendo no país e que a gente tem que ver. Eu não quero ter que fazer outra comissão da verdade daqui a 30 anos, entendeu? Tomara que não precise fazer, mas talvez seja necessário. E entre as nossas recomendações está de que deve ser criada uma comissão, uma entidade, a meu ver, que deve ter representantes do Estado e da sociedade civil, os advogados, Ministério Público, jornalistas, sindicato, enfim, que seja uma coisa plural e que leve avante este trabalho que foi confiado à Comissão Nacional da Verdade. Aí, então, de uma forma permanente. De uma comissão de seguimento, ou seja, de um órgão que dê sequência à ação da comissão para dar continuidade às suas ações e para monitorar o implemento de suas recomendações. E é isso que nós estamos propondo ao final. Nosso modelo, claro, há isso em muitos países, mas nós nos inspiramos muito num órgão que existe no Uruguai, que funciona junto à Presidência da República, chamado Secretaria do Passado Recente. Até um nome poético, assim, né? Com a ideia justamente de que haja esse segmento. O diálogo é a linguagem que tem que ser usada, né? Num Estado democrático de direito. E que era fundamental de nós reescrevermos a história do Brasil com nitidez, com uma responsabilidade muito grande. Os fatos aconteceram há 40 anos atrás e nós temos que mostrar à juventude, às gerações futuras, aquilo que realmente aconteceu. Em 69, quando eu estava voltando do Brasil, eu estava lá com o Chico, né, morando na Itália. Eu fiz um samba, que eu sabia que ele não ia voltar. Nós ficamos juntos lá, passamos momentos muito engraçados, momentos um pouco tristes, momentos sem grana nenhuma. Foi um começo de carreira complicado, mais meu começo que dele. E eu sabia que ele ia ficar meio sozinho lá e tudo, era uma coisa. Eu fiz uma melodia para ele. No último dia, ele fez o final do samba junto lá comigo. Pede perdão pela duração dessa temporada. Vê como é que anda aquela vida à toa. Se puder, me manda uma notícia boa. E depois ele fez a letra, o Vinícius fez uma frase que foi censurada. Pede perdão pela duração dessa temporada. O Vinícius fez pede perdão pela omissão um tanto forçada. E essa frase foi cortada.